Beleza, galerinha? Deixa eu ajeitar aqui pra vocês, fica chique, bacanizado. Hoje é dia 15 de outubro de 2016. Estamos aqui na cidade de Lausanne, na Suíça. Aqui já são 18 horas e 6 minutos. Uma tarde de calor, 17 graus, com a sensação térmica aí dos 23, no caso do Brasil, né? Que tem uma diferença. Deixa eu tirar essa música, que senão o YouTube vai me comer o fígado, me bloqueia por causa da música. Estou indo aqui próximo numa região que tem uma fondue, que é um prato típico dessa cidade, da região aqui da Suíça, França, né? Eu, falar a verdade pra vocês, nunca tinha comido isso. E no começo, a primeira vez que eu comi uma das melhores fondue que poderia ser feita, um prosecco tal, uma fondue artesanal, achei super ruim. Mas depois fui me acostumando e hoje sou viciado na fondue. Gosto muito da fondue e já consigo diferenciar vários sabores assim de queijo, tudo. Que coisa que eu não conseguia antes. E hoje eu vou... Não sei se esse vídeo vai entrar depois desse, eu vou entrar junto com esse. Eu vou fazer um vídeo ensinando como é que se faz uma fondue, né? Uma fondue artesanal, fondue é um queijo especial próprio para isso. Resumindo, a grosso modo, é um queijo derretido numa panela de porcelana, um alho, um pouco de vinho. Só que é um queijo especial para fondue, não é qualquer queijo, né? E daí você pega uma baguete, um pãozinho, né? Um pão, aqui só uma baguete. No Brasil também tem, né? Aquelas pão francês comprido. Uma baguete bem caprichada, boa. E aí você corta em cubos e vai passando no, na fondue ali, né? Aquele queijo derretido dentro da panelinha especial de louça. Aqui, gente, ciclista tem prioridade em tudo. Você não pode assustar o ciclista, viu? Eles têm que ter paciência. Que morre muita gente distraída porque o trem passa aí no meio da rua. Vê gente fica no telefone, coisa e tal, acaba morrendo aí. Então e é gostoso, viu? Depois você aprende a comer a fondue, você consegue aprender a mexer o sabor dela, você vê que é uma delícia. E hoje eu vou lá buscar uma região aqui próximo e vou mostrar pra vocês como é que se faz uma fondue. Muito gostoso. Finalzinho de tarde já, ó. Esse degradezinho aqui, gente, é do coisa do para-brisa do carro, tá? Não é o céu, não. E aqui aparece um pedacinho do negócio aqui do espelho, mas não atrapalha em nada, não. Estamos no outono. Já começou a esfriar muito cedo esse ano, segundo a meteorologia e o pessoal que convive aqui há muitos anos já falou que está muito cedo e diz que o inverno vai ser bastante rigoroso. Essa cidade aqui, Lausanne, é uma cidade turística, uma cidade de alto custo de vida. É uma das cidades mais caras para se morar na Suíça. Lausanne, Genebra, é caríssimo o custo de vida. É uma cidade antiga, uma cidade com muitos casarões antigos, uma cidade da era medieval ainda. Já falei isso em vários outros vídeos. Tem muita estrutura antiga, é uma arquitetura bem bacana. Apesar que, às vezes você olha assim por fora, vê aquela coisa tudo bonita e lá dentro é um paiolzão, né? Porque o pessoal não cuida muito. São construções muito antigas, aqueles teto alto, né? De 3 metros, 4 metros de altura. Estilo casarão antigo, né? E a fiação de luz é toda feita por baixo, subterrânea. Esses fios que vocês veem em cima são dos trólebus, né? A fiscalização de trânsito aqui é muito rigorosa. Tem câmera por tudo que é parte. A polícia vai na sua casa, porque é um lugar pequeno, né? É fácil de se controlar. Então tem câmera por tudo, o pedestre tem prioridade, ele nem olha para atravessar a rua.
do jeito que vem atravessa, porque confia nas leis de trânsito aqui e o pessoal sabe que a punição é rigorosa. Então tem câmera por tudo, a cidade é totalmente monitorada por câmeras e radares e pontos estratégicos. Cara, é muito complicado você fazer besteira aqui, é muito complicado. Você pode ter, como se diz, um grande azar. E a fiscalização é muito rígida, valores são altíssimos de multas e punições diversas, com vários tipos de sanção disciplinar, desde multa até perder carteira, etc, etc, etc. Então, o povo realmente tem muito medo e toma cuidado, muito cuidado. O trânsito, ele não é um trânsito ferrado, assim, né? Igual São Paulo, mas tem trânsito também. Só que tem uma coisa, o pessoal anda muito devagar por causa da fiscalização. Então, 30, 40, 60, mas ninguém passa disso. Todo mundo respeita as leis de trânsito aqui, porque sabe que a penalidade é muito, muito forte. Aqui do meu lado esquerdo, que tem a... do meu lado direito, tem a ponte do suicídio. É uma ponte aí que, na época de final de ano, o pessoal deprimido aí vem às vezes se suicidar, aí se joga na ponte. Aí ficou como ponte de suicídio. Já filmei aí os primeiros vídeos que eu fiz aqui, já filmei ali. Inclusive tem gente que faz acampamentos, pessoal como que eu posso dizer, né? Que cuida da vida, salva a vida, dá conselho, essas coisas aí, né? No Brasil tem a CCV, né? Alguma coisa assim, né? De valorização da vida. Eles montam barraquinha ali na época de final de ano, porque pra poder tirar da cabeça, ajudar as pessoas que querem cometer o suicídio, essas coisas. E aqui, falar a verdade, esse povo aqui, eles são muito fracos da cabeça. Aqui, se o cara tiver, tipo, devendo qualquer coisinha no banco, alguma coisa, ele não consegue lidar com isso. Eles entram em paranoia, da batedeira e se matam. Não é que nem no Brasil. E aqui eles, como é um estado protestante, eu acho que é isso mesmo, tem pouca gente se apega, assim, tirando os portugueses, né, que são como o brasileiro, pouca gente se apega em santo, religião, essas coisas. Lá no Brasil você tá endividado, lascado, o cara já faz uma reza, um Pai Nosso, para São Benedito, para Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Se agarra em alguma coisa, né, para poder, como se diz, ter onde chorar as mágoas. E aqui, como é um povo, o suíço, alguma gente que vem de outros países aí, que não tem muita fé, muita religião, eles entram em depressão e cometem suicídio. É um povo muito frio, muito fraco. Vocês podem ver, eu tô de camiseta, tem gente que tá tudo de jaqueta, que são frio nos dois sentidos, que eu quero dizer. São frio no friuento de roupa, ó, todo mundo de jaqueta. Eu nunca vi gente da face da terra para ter tanto frio com esse povo aqui. Nossa Senhora, tá super agradável, super gostoso, tá fresquinho, o clima tá ótimo. E o frio, nossa, o povo se morre de frio, Ave Maria. Tem uma visão muito bonita aqui da Catedral Lausanne do meu lado esquerdo, mas não dá para mexer no telefone. É outra coisa que, olha, dá uma grande punição, viu? Aqui você tem que estar 100% concentrado no trânsito. Se alguém te pegar ou te filmar você mexendo em outra coisa, ou você dá um vacilo aí, você se complica, viu? Aqui tem que estar toda a vida bem atento, bem atento, bem atento no trânsito. As iluminação pública, é tudo feito subterrâneo. É uma cidade bem organizada, funciona tudo muito perfeitamente. Você não acha assim coisa de dizer, nossa, isso não funciona. É considerado a Suíça, desculpa a abrição de boca aí que eu tô me dando a soneira hoje, né? É considerado a Suíça um país da perfeição, porque tudo funciona sincronizadamente bem.
Tem trens aqui que você pode acertar o relógio com ele, de tão pontual que tem. E não é assim da boca para fora. É literalmente. Você pode acertar o relógio com ele. Se você morar próximo ali de um trem e o trem passar 7:03 da manhã, você pode acertar o relógio. Toda a vida ele vai passar naquele horário aí. 7:03 da manhã. Então é muita precisão, viu? O povo assim se destaca pela precisão das coisas, tudo funciona. Os ônibus aqui tem essas linhas ali, essas faixas amarelas que vocês veem, são exclusivas de ônibus, ninguém passa, só ônibus e táxi mesmo, e funciona porque tem fiscalização. É, funciona perfeitamente bem. Não pode ninguém se atreve a usar uma faixa de ônibus para nada, porque tem uma fiscalização e as multas são pesadíssimas. No começo eu estranhei muito o sistema de sinalização do semáforo, que é muito confuso. Às vezes tem 3, 4 setas no lugar, assim, um vai para um lado, outro vai para outro. Então você tem que estar bem ligado mesmo, viu? Não dá para se distrair. É impossível você achar um espaço que não seja utilizado aqui. Tudo é utilizado. Então não tem tipo uma coisa, como que eu posso dizer para vocês, um terreno vago. É tudo muito usado. Os terrenos para estacionamento é tudo com disco, né? Que as aqui é o Capitão Cook, aqui do lado meu direito aqui, ó. É um pub inglês. Muito famoso aqui, conhecido. Já vim aí, já tirei foto, já fiz vídeo. É um dos melhores lugares, assim, que eu acho que dá pra vir aqui, viu? É um bar, falando bem, a grosso modo. É um pub inglês. Então, como eu tava dizendo aqui, tem esses trolleybus, eles são muito pontuais, muito pontuais. A pessoa não pode atrapalhar eles de jeito nenhum, dá uma multa gravíssima. Eles têm super prioridade, eles são muito pontuais. Tanto que você pode chegar num ponto de ônibus, está lá escrito 18:03 o ônibus. 18:03 ele vai passar ali. Pode ter certeza disso. Não tem cachorro de rua, aqui não existe cachorro de rua. Todo cachorro é chipado com passaporte, tem dono. Você não vê cachorro e nem gato de rua aqui. É muito caro você ter cachorro, ter gato aqui. Você tem que, como se diz, olha, é que nem criar um filho. Vacina, tem que ter acompanhamento médico. É super, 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 super criterioso. Então você nunca vai ver cachorro de rua aqui. Você vê na França, às vezes, em alguns lugares, viu? Mas aqui você não vai ver. Eu vou passar aqui agora perto do hospital do Chuve, que é um dos maiores hospitais que tem aqui do cantão de Vaud, né? É o maior, né? É muito conceituado. Nesse hospital aqui, eu já falei em vídeos anteriores, é onde veio o Schumacher, o corredor de Fórmula 1 lá, o Schumacher, que se acidentou lá nos Alpes da França, né? Ele tem um chalé lá na França. E ele caiu do esqui, né? Quebrou a medula, alguma coisa assim. Tá paraplégico, tá vegetando. Última vez que eu vi, parece que ele tá com 45 quilos. Ele foi atendido aqui no Chuve. E, inclusive, eu já vim aqui também. Já vim aqui, já fui atendido aqui. Não existe, é pobre, é rico. Que nem no Brasil, lá tem o Hospital Beneficência Portuguesa. Tem o Sírio Libanês, que é pra rico, pra isso aqui. Não, aqui todo mundo é atendido por igual. É uma saúde pública para todo mundo. Detalhe que todo mundo tem que ter um seguro. Um seguro saúde, é um seguro. A pessoa aqui tem que ter um seguro. Esse seguro, ele é igual um seguro de carro. Ele varia da franquia que você quiser. Por exemplo, a franquia do meu é 300 francos. Então, até 300 francos, eu banco com o meu. Agora, se passou de 300 francos, aí o meu seguro cobre. E lembrando que só para o médico dar uma olhada para você já foi 300 francos. A medicina aqui é caríssima.
tratamento médico, tratamento dentário. É muito caro. É bom, mas é caríssimo. Agora, para ser aqui, não querendo desvalorizar médico de país nenhum, mas aqui é um rigoroso teste. A pessoa tem que ser bom mesmo para poder trabalhar num hospital aqui. Não tem meio termo não, viu? A pessoa tem que ser fodástica mesmo. Então a saúde, ela é para todo mundo. É igual. O que trata Pedro, trata Chico, trata Francisco. Apesar que aqui não existe assim que a pobreza extrema, né? Que nem é um país que não, você não vê classe social de favela, gente pobre, favelado, que nem diz, né? Eu não tenho nada contra, porque eu já fui de favela também, já morei em... Mas não tô falando no sentido de menosprezar essas coisas, certo? Tô falando no sentido de política, né? De administração pública, de conduzir a política para a saúde, para a segurança de um país, né? Então aqui, como não tem esse tipo, é um país que você não vê pobreza extrema, é todo mundo igual, todo mundo é tratado igual, de forma igual. A educação, a parte de saúde, segurança, todo mundo tem a igualdade. Fiscalização de trânsito é muito rigorosa. Você raramente, você pode ver que eu ando, porque você não vê quase acidente, porque a área urbana é tudo 50 por hora. Vira loira ali no caminhão, no ônibus? Passou ali. Depois que passou que eu vi. Não sei se deu de ver, porque tinha esse carrinho na frente aí. Uma loirona. Tem muita mulher dirigindo ônibus urbano aqui. Bastante mesmo, viu? Ônibus, caminhão. É comum, muito comum. As guerreiras da estrada aí. Então aqui o pessoal obedece demais o trânsito, viu? Olha, cheio de radar por tudo que é lado. E fiscalização, e a punição é grave, já falei pra vocês. Então raramente você vê acidente, porque é 50 por hora, todo mundo anda 50 por hora. 60, todo mundo anda 60. Então praticamente você não vai ver porrada, batida grande por causa disso. Porque o povo se cuida. Pra cá, se eu vou. Tem um lugar aqui que eu não fui ainda. É pra cá. Aqui vai sentido pegar a autoestrada que vai pra Berna. Berna é a capital da Suíça. Eu vou lá nesse lugar ali, ó. Epalanche. Epalange. É isso aí que se lê, como se lê assim em francês. Às vezes eu erro alguns lugares, falo uns nomes meio. Olha lá, tá escrito Bessazon. Deixa até o Bessazon. Às vezes eu. É meio difícil, gente. Aprender. Devagarinho você vai aprendendo os nomes. Então às vezes tem hora que erra a pronúncia dos lugares. É normal, né? Mas um ano que eu tô aqui. Aprendendo muita coisa, tem que, como dizem, o cérebro tem que captar muita coisa, a gente já tá meio velho, como diz o outro, né? Então já não tá 100% para guardar todas as coisas. Mas é um lugar bonito. Bonito, funciona tudo perfeitamente. O que eu digo para vocês é o seguinte, né? A gente não pode se iludir, porque vim para um lugar desse aventurar assim do nada, olha. Eu não aconselho não, porque você tem que ter uma estrutura, como em qualquer lugar. Até para você mudar de Minas para São Paulo, você tem que ter uma estrutura, tem que ter uma base do que você vai fazer e como. Então não é você chegar e se jogar que nem cachorro cair de caminhão de mudança aí, fica perdido. Aí chega num lugar desse aí, você não sabe o que fazer na vida não. Tomar muito cuidado. Outra coisa que eu sempre falo, às vezes tem muita gente que quer vir num lugar desse, querer vir
querer sair do Brasil é uma coisa, agora querer ficar em outro lugar é outra coisa, gente. Então tem muita gente às vezes que fala: ah, quero sair do Brasil, vou pra tal lugar lá. Chega uma hora que tem gente que não vem tombar aqui não, viu? A pessoa acaba desistindo. Então, sempre que antes de tomar alguma decisão, sempre pensar bem realmente se é aquilo que você quer, porque você pode não se acostumar. É que nem às vezes a pessoa sai lá do interiorzão do Nordeste, vem para São Paulo, vem para Belo Horizonte, Salvador, vem cidade grande, Rio de Janeiro. Chega ali e não se acostuma. Por mais que ela se dê bem por um jeito, ela sempre vai achar um jeito de voltar para a terrinha, porque acaba não se acostumando. Acaba não se acostumando por causa que nem tudo que brilha é ouro, né? Tem que tomar muito cuidado. Antes de tomar decisões, pensar muito bem. Mas a gente vive, a gente tem que aprender a viver com medo, senão a gente não acaba nunca vivendo nada, né? Beleza, galerinha? Tô chegando aqui no meu destino. Epa, longe. Grand Chemin. Nossa, tem gente que fica fodida da cara quando eu erro o nome, mas tudo bem, né? A gente vai indo aos pouquinhos aí, vai aprendendo. É muito difícil, gente. Parece ser fácil, mas não é fácil não, viu? A gente tem que ter beleza, galera? Então um abraço pra vocês. Até daqui a pouco. Tudo bom. Vamos aqui. Depois eu... Onde é que tem o visitor? Aqui tem um parking. Parking é esses lugares onde a gente deixa o carro, tá? Depois a gente... Tem muita moto bonita pra cá, né? Nossa, e barata, viu? Porque essas motos no Brasil, que o cara tem que vender um rim, que sai bem barata, viu? Valeu, galerinha. Um abraço, então. Daqui a pouco eu tô de volta aí. Vou estacionar aqui. Daqui a pouco eu volto. Valeu! E galera, olha o sino lá da Catedral de Lausanne. Tá batendo, ó. Chique, né? Muito bonito. Aqui pelo centro. É outra parte do vídeo aí. Eu fui lá, peguei a fundi, lavei o carro. Agora estou retornando. Aí eu tenho essas duas pilastras ali no meio, que é a ponte do suicídio que eu falei pra vocês. Né? Olha o barulho dos sinos. Eu fiz um erro aqui. Acertei aqui. Olha os cafezinhos que tem aí, ó. Olha o lago lá embaixo. Lac Leman. Em tarde. A cidade aqui é maravilhosa, muito bonita. É chique. Olha a arquitetura desses lugares aqui, ó. Hotel da Paz. Lá. Pelo centro aqui. Tô movimentado hoje. Sábado, né? Já viu como é que é.
eu vou mudar aqui. Eu vou por aqui que é mais perto, né? Vem no centro, vem no, passando aqui pelo Flon. Aí, laranjada aqui, parar. Ó, o sino ainda tá tocando da catedral. Não sei se eu já filmei aqui de noite ou não. Vocês viram, notaram que ele dá o vermelho e o laranja pra você sair, né? Isso ajuda muito, porque daí você não fica empatando o trânsito. Quando ele dá o vermelho e o laranja, você já pode arrancar que ele vai liberar pra você. Então, isso não dá aquela, tipo, a pessoa, o sinal tá vermelho, ele vai direto pro verde. Ele avisa antes, ele dá vermelho e laranja, isso ajuda a desafogar o trânsito, né? Não fica aquela pessoa parada ali no trânsito. Abre e a pessoa fica ali, enroscada no sinaleiro. Aqui eles metem a mão na buzina, viu? Povo pra gostar de buzina aqui. Cuidado aqui, porque é preferência de quem vem de lá, então essa saída do túnel ali. Saímos já do centro, beleza? Então galera, vou emendar esse vídeo com o outro. Tô indo pra casa fazer a fondue, daí eu vou mostrar pra vocês aí, ó, como é que faz o tempero aí, ó, da fondue. Aqui tem muita segurança. O pessoal fica no ponto de ônibus com bolsa, celular. As mulheres andam aí nos parques de noite fazendo Cooper e não acontece nada, viu? É muito seguro. Aqui é o hospital da criança. Não, aqui é uma escola, se não me engano. Aqui. Escola. Você na avenida, né? Tudo 40, 50 por hora. Tem que tomar cuidado, que senão você abraça o cão aqui. Uma multa aqui não é barata não, viu? Tem muita bicicleta motorizada aqui, pessoal. Usa muita bicicleta com motor. Essa bicicleta ali que tá aí na frente ali, ó, normalmente ela tem são elétricas. Essa aí eu acho que não, mas são muito parecidas. É bicicleta elétrica. E tem a mesma prioridade que um carro, até mais. E vai embora. São punidos também, tem a mesma fiscalização que os carros. Beleza, galera? Um abraço aí. Tudo de bom. Bom final de semana. Fui.